Deus. Amém. Glorioso Deus e eterno Pai, estamos aqui na Tua presença. Pai, já temos sentido o Teu poder, Senhor, a manifestação do Teu Espírito, Senhor. Agora vamos ouvir a Tua palavra, que é o alimento para nossas almas, Senhor. Aí está, Senhor, pastor Fabrício. Entregamos ele nas Tuas mãos, Senhor, Pai amado, para que Tu venha usá-lo segundo o Teu querer, a Tua vontade, Pai amado. Pai, pois Tu conheces e sonda os corações, Tu sabe a necessidade da igreja na noite desse dia. É o que nós Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Eu cumprimento os irmãos com a santa e gloriosa paz do Senhor. Amém. É uma satisfação e grande responsabilidade, não que em outras igrejas não seja em estar esta noite aqui sendo porta-voz da palavra do Senhor. Mas, pois bem, necessito da sua intercessão a meu respeito e a meu favor nesta noite, para que o Espírito do Senhor venha continuar falando aos nossos corações. O tema desta noite é Isaías capítulo 61. Por favor, abra sua Bíblia, livro do profeta Isaías, capítulo de número 61. Livro do profeta Isaías, capítulo de número 61. A tradução da minha Bíblia é um pouco diferente da sua, porém o significado é o mesmo, é a mesma sacrossanta palavra de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quantos acharam? Pode dizer amém? Amém! Verso 1. O Senhor Deus me deu o seu Espírito, pois Ele me escolheu para levar boas notícias aos pobres, para anunciar a libertação aos escravos. Ele me enviou para animar os aflitos e a liberdade para os que estão na prisão. Ele me enviou para anunciar que chegou o tempo em que o Senhor salva o seu povo, que chegou o dia em que o nosso Deus se vingará dos seus inimigos. Ele me enviou para consolar os que choram, para dar aos que choram em Sião uma coroa de alegria em vez de tristeza, um perfume de felicidade em vez de lágrimas, e roupas de festa em vez de luto. Eles farão o que é direito, serão como árvores que o Senhor plantou, para mostrar a todos a sua glória. Eu vou reler o versículo de número 3, e eu gostaria que a igreja, assim após mim, do jeito da minha tradução, por favor, a igreja repita comigo: para dar aos que choram em Sião, uma coroa de alegria, em vez de tristeza, um perfume de felicidade, em vez de lágrimas, e roupas de festa, em vez de luto. Eles farão o que é direito, serão como árvores que o Senhor plantou, para mostrar a todos a sua glória, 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 a sua glória. Queridos, quando eu olho este texto bíblico proferido por Isaías, o servo do Senhor, homem de Deus, profeta, e eu começo a ver e entender o propósito que Deus tinha na vida daquele povo que estava cativo. Mas esse propósito não começou aqui. Esse propósito não começou no livro do profeta Isaías e não começara com Isaías. Quando, na época em que o povo estava saindo do cativeiro,
que o povo estava cativo no Egito. Deus tinha sempre propósitos e Deus sempre tem os seus planos. Deus tem os seus planos e os seus propósitos para a minha e para a sua vida. Repita comigo: Deus tem os seus planos e propósitos para a minha e para a sua vida. E o propósito de Deus incluía coisas tremendas para a vida daquele povo que estava saindo lá do Egito. Agora Deus, percebendo que o povo de Israel, na sua trajetória, no seu êxito, na sua saída, estava passando por regiões em que a injustiça estava no corpo de alguns, na vida de alguns, imperando, Deus agora no capítulo de número 25 do livro de Levíticos, Deus agora nesse capítulo, Ele chama a atenção de Moisés e do povo, e diz: olha, depois de 49 anos nós vamos fazer, vocês vão fazer uma festa, vão fazer um negócio diferente. Deus nunca atua na mesmice, Deus sempre tem algo diferente a fazer e atuar na tua vida. Agora, querido e querida de Deus, quando eu olho no capítulo de número 25 do livro de Levíticos, depois de 49 anos, vinha o dia do perdão, vinha o dia em que Deus estava agindo de forma especial, e Deus dizia: olha, eu não quero no meio do meu povo injusto, eu não quero que ninguém passe a perna em ninguém, eu não quero que ninguém ache que é melhor do que o fulano e ciclano, mas Deus estava agindo com justiça. Aqui estava se manifestando o carvalho de justiça. Aqui estava Jesus
começa a levantar e solidificar uma igreja forte. Quando eu olho não apenas no Evangelho de Mateus, eu não olho no Evangelho de Marcos e vejo isso, eu não olho apenas no Evangelho de Lucas e vejo isso, mas quando eu olho Jesus ali, no Evangelho de João capítulo 4, a Bíblia diz que ele precisava passar a por Samaria, ele passava, precisava passar por ali, e de repente quando eu olho Jesus sentado à beira de um poço, em que Jacó tinha levantado, tinha cavado, em que Jacó tinha dado aos seus gatos, os seus camelos, em que Jacó tinha deixado por presente ou por herdade para os seus filhos, e eu vejo aquela mulher ali dizendo: não adianta, Jacó, tu dizes que vão, eu vou te pedir água, e aqui não tem água, não, tu não tem com que tirar, e o poço é fundo. E Jesus olha para aquela mulher, mulher adulta, mulher à margem da sociedade, mulher que estava ali, que todas as pessoas olhavam para ela e diziam assim: não presta, não serve, não vale para nada. Mas eu quero te dizer que é esta mulher que eu retrato na igreja de hoje. Ah, pastor, como assim? Esta mulher eu retrato na igreja de hoje. Sabe por quê? Porque quando a pessoa está à margem da sociedade, não tem jeito, ninguém diz que vai servir para nada. As pessoas dizem: vão para o inferno, mas de qualquer maneira. Mas eu quero te dizer, não me
que foi comprada por Jesus Cristo. Ela não é uma igreja que é o meu modelo, que é o seu modelo. É claro e evidente que essa igreja precisa de líderes, homens e mulheres, que possam estar na direção dela, a nível de representante do Senhor Deus na face da terra, a nível de ministros de Deus para direcionar o seu povo, o povo do Senhor. Por que, pastor, o senhor está dizendo isso? Se bem que nesta noite aqui tem muita gente que tem muita dificuldade de me chamar de senhor. É porque, se fôssemos há 16 anos atrás, escolher um modelo, hoje, você não estaria aqui, debaixo dessa laje, e cercado por essas paredes, pisando num piso bonito igual este. Porque 16 anos atrás alguém achou que dentro de uma casa não seria bom iniciar um culto ou uma reunião. Mas eu quero te dizer uma coisa: o dono da igreja disse: entra, vai, faz. E o dono da igreja que disse: faz, disse assim: eu vos nomeei para que vades e des fruto, e o vosso fruto permaneça. E hoje aqui temos pastores, temos missionárias, temos mulheres e homens de oração, temos homens que já partiram para a glória, porque começaram ali, orando aceitável do Senhor para as suas vidas. Querido e querida de Deus, faz parte.
caminho de Deus. Querido, entende uma coisa: estar aqui em cima é uma responsabilidade muito grande. Muitos que estão assentados aí me viram fazer campanhas e mais campanhas, inclusive na 12 de julho. Toda, quase toda quarta-feira estava eu lá. Quando não, domingo estava eu lá. Aí, para não ficar domingo e quarta, eu vinha. Nunca na quarta, depois vinha no domingo. Ou então vinha no domingo, depois vinha na quarta. Aí, às vezes, a gente diz assim: o que que esse pregador quer dizer? Eu quero dizer uma coisa bem clara para você, querido. Para estarmos proclamando aquilo que Deus tem para fazer na vida do povo aí fora, nós primeiro temos que entrar com obediência de igreja. Pastor, é uma festa, é sábado. O senhor não está pregando na sexta-feira. Não sei quem fez a associação sexta-feira, sábado. Hoje é sábado. Mas parece que está tão pesado como se fosse uma sexta-feira. Glória a Deus. O povo agora não caiu água, né? Débora Souza Costa 205 já está acostumado a isso, viu? Não se espantam mais. E lá é quarta, sexta e domingo. E lá a gente tem dois domingos, viu? O domingo na semana tem outro domingo. Mas o que que acontece? Quando nós vamos proclamar aquilo que Deus tem a fazer na vida das pessoas, eu sempre digo que nós somos vitrines. Vitrines de Deus na face da terra. Eu já disse isso nessa igreja aqui. Mas para quem não estava aqui, e para quem ouviu bem bastante tempo, eu vou explicar como funciona isso. E as irmãs vão entender perfeitamente. Suponhamos que você foi convidado ou convidada para ir a uma festa. Um casamento, por exemplo. Aí você foi convidado para ir nesse casamento. Aí, só que você coloca no seu coração de comprar uma roupa nova. E às vezes tem uma casa assim que tem 4, 5, 6, 7, 8. Vão ir. Algumas pessoas a mais. Um chega a 11, um chega a 12. Aí você diz assim: eu vou comprar uma roupa nova. Aí você dá uma voltinha sem querer no shopping. Aí você fica olhando para aquela roupa, imaginando, se imaginando dentro daquela roupa. Passa no segundo dia a mesma coisa, no terceiro dia a mesma coisa, observa o preço. Ainda que seja muito pesado, as irmãs que são casadas, né, elas começam a conversar um pouco melhor com o esposo sobre este assunto, começa a demonstrar, não que elas não sejam, mas demonstrar um pouco mais o seu carinho, a sua dedicação. Não que elas não sejam dedicadas. E tem gente que ainda tira as fotos e põe no Orkut com as roupas novas. É verdade. Eu sei que tem aqui. Ainda bota assim: foi Deus que me deu. Eu acho incrível isso.
aqui embaixo. Numa foto enorme, foi Deus que me deu. Nem esquece até de botar assim, com a ajuda do marido, mas foi Deus que me deu. Deixa de ser. Deus que me deu, você tem que usar alguém, né? Oh, meu Deus. Deus tem que usar alguém. Mas, aí, conversa, conversa vai, conversa bem. Sabe, meu bem, eu estava indo lá no Caioaba, na casa da missionária Maria de Luz, aí eu dei uma passadinha no shopping que fica perto. Fica perto, shopping, aí eu dei uma passadinha lá, eu vi uma roupa assim, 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 assim. E eu gostei daquela roupa. Não, mas a gente não tem dinheiro. Olha só, se eu orar, Deus vai abrir uma porta para você e o seu encarregado vai chamar para você fazer hora extra. Eu vou te ajudar orando. Eu vou te ajudar a contribuir orando. Eu tenho certeza que Deus vai ouvir a minha oração. Aí, se o marido for um pouco incrédulo, a porta vai se abrir assim que ele chegar lá no trabalho. Se ele crer nisto, vai demorar mais ou menos uma semana. Mas, geralmente tem maridos que são um pouco incrédulos. Eu não sei quem, mas tem alguns que duvidam. Não importa nenhuma para ele, só vai nesse casamento e tal. Aí, de repente, o carregador disse: sabe, eu tenho um companheiro fulano, talvez ele se acidentou. É, a unha encravada dele estava com um problema lá, e o dedinho está ruim e tal. Você não pode aqui fazer essa hora extra, não? Bom, aí ele lembra logo da oração da esposa. Meu Deus. Eu não sabia que o senhor ia atender agora. Meu bem, aí liga para cá, eu preciso fazer uma ligação. Não, por favor. Meu bem, eu quero ter uma notícia triste para você. Qual é? Qual é a notícia? É que hoje eu vou ter que fazer uma hora extra. Ela do outro lado. Glória a Deus! Aê, meu filho, estou triste. Mas fica tranquilo, eu continuo orando por você, tá? Deus está atendendo a minha oração. Aí liga para meia dúzia e diz: a gente se encontra lá no casamento de Natal. Aí o dinheiro chega, ela vai à loja, ela dá uma visualizada no vestido de novo. Aí já está com o dinheiro na mão, pede para experimentar esse vestido. Né? Tem gente aqui em cima que está assim meio. Essa ideia não foi boa, não. Está quase querendo dizer para mim essa ideia que o senhor está dando aí para o mundo, não. Mas eu vou levar para o sentido espiritual, cara, porque eu não me engano. Só falta ouvir três vezes lá, fala a Deus. Aí, ela veste aquele vestido, chama o vendedor, a vendedora veste, vestiu, se olha no espelho. Sim, esse aqui que eu vou levar. Mas a primeira coisa que essa pessoa fez, a que essa irmã fez, é olhar aquele vestido e ela se visualizar naquele vestido, ela vê o preço. Vamos entrar no cunho espiritual. Irmãs, cheio de carnalidade. Vamos entrar no cunho espiritual. Quando você, serva de Deus, que ora, que busca Deus, que clama ao Senhor, que faz parte da igreja de Cristo, está passando por uma adversidade, não precisa contar para o teu vizinho, nem da esquerda, nem da direita, porque existem algumas situações que você não precisa contar para ninguém, as pessoas estão te observando, as pessoas estão observando a igreja, as pessoas estão observando você, as pessoas sabem a hora que você vai para a igreja ou não, aquilo que você fala na sua casa ou não, aquilo que você diz para o seu esposo ou não, as pessoas estão te observando. Aí,
abençoou, Deus me deu vitória, e era assim que eu estava passando. Eu quero te dizer uma coisa, as pessoas que estão te observando, elas te estão te vendo como se fosse uma vitrine, e estão dizendo assim: se aquele pai conseguiu, eu também vou conseguir, eu vou pagar o mesmo preço, e vou ser vitorioso e vitoriosa também. Serão curados, essa é a grande realidade. Eu conheço pessoas assim.
pessoas que foram curadas e hoje estão indo para baile funk e hoje estão não estão mais adorando a Deus, estão indo para forró. Nós temos exemplo disso. Existem pessoas que vêm à igreja e Jesus nunca vai operar aquele milagre que ela espera, mas o maior milagre que o Senhor Jesus pode operar na vida do ser humano é ter um novo nascimento. O maior milagre que Jesus pode operar na vida do ser humano é ter uma vida transformada. O maior milagre que o Senhor Jesus pode operar na vida do ser humano é pegar a garota de programa e colocá-la e dizer que ela pode proclamar o ano aceitável do Senhor. É pegar uma prostituta e dizer que ela pode ser uma mulher transformada, mulher de bem, casada e abençoada no nome do Senhor. É pegar aquela pessoa que servia a Deus estranhos e pode dizer que ela hoje serve ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Isto é o maior milagre na vida. Daqui pra lá, de lá pra cá, daqui pra lá, de lá pra cá. Dentro da fornalha.
rock and roll, meu irmão. Não tinha vergonha de dizer: eu andei e ouvi do Mato Grosso do Sul parte do caminho andando para poder assistir um show de rock. E existem crentes que no seu trabalho não proclama, não diz que ele pertence ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Existem crentes que na sua faculdade não diz que pertence ao Deus do céu. Ei, toma jeito, querido, porque você pertence não é simplesmente o rock and roll, mas você tem que fazer o sinal da cruz. Sabe por que o sinal da cruz? Porque hoje a cruz está vazia, e esse sinal da cruz é sinal de liberdade, em dizer o seguinte: o meu Deus não está aqui, o meu Jesus não está aqui, mas já ressuscitou, já ressuscitou, já ressuscitou. Você pode fazer aquilo que você quer, desde que aquilo que você queira esteja no centro da vontade de Deus. Glória a Deus! Glória a Deus! Por quê? Porque hoje você tem uma mente transformada. Meu Senhor, aleluia! Muito obrigado, Senhor, aleluia! Hoje, inteiramente transformada e ser uma pessoa transformada, aí sim, você pode fazer o que você quiser. Vá comigo no Salmo de número 133, eu já estou encerrando a minha mensagem. Deus vivo, aleluia. Salmo de número 133. Acharam bem? Salmo de número 133, diga bem. Amém. Eu vou contar de 1 até 3 e você vai fazer o seguinte: pausadamente você vai estar lendo esse salmo. Esse salmo é muito longo, então você só tem apenas 3 versículos, e por ser muito longo você vai ler pausadamente. 1, 2, 3. Ó, mais olhos, nariz, boca.
transformada. Não se conformeis com o quê? Mas transformai através de quê? A renovação de quê? Quando lemos isso, às vezes achamos que o irmão que tem que transformar a mente dele, não a minha, é da vossa, da sua. Primeiro você transforma, para depois você transformar o seu modo de pensar. Transforma o modo de pensar de alguém. Primeiro é você. Primeiro Deus está falando comigo. Primeiro Deus fala comigo, para depois falar com o meu irmão. Eu quero que primeiro chegue para o meu irmão, ele tenha a mente transformada, os olhos transformados, nariz transformado, boca transformada, e tudo transformado, e eu fico do jeito que estou. Aí chega na igreja e diz assim: eis irmão, Deus está dizendo para mim que tem uma chave descendo. Esta mensagem é para mim que eu falo. Obrigado. Mas antes se conserta, virou para o irmão atrás.
Aí está uma torcida de bambu. Aí vem o vento. Quando o vento passar, vocês vão se abaixar. Tá? E o vento está passando. Só que o bambu está novo. O vento passou, eles ficaram no seu estado normal. Agora, o bambu cresceu. Ele continua outro. Só que o vento vai passar de novo. Só que eles já estão mais grossos e mais juntos. Se abraça. Maravilha. O vento está passando. Eles estão firmes, estão assobiando, porque o vento passa, mas não quebra. Eu e você, quando somos o bambu e estamos firmes, vamos nos unir mais, vamos estar mais juntos, porque a manifestação da glória de Deus vai ser tremenda e não vai ter ninguém que venha nas pernas do bambu para poder quebrar. Ninguém quebra as pernas do bambu. Aí existem muitos machados que até tentam, mas a serra elétrica queima. Alguns machados chegam e o bambu continua firme. Para a glória do nome do Senhor, você e eu somos esse bambu. Vamos continuar firmes. Para a glória de Deus, isto. Para a glória de Deus, para a glória de Deus, firmes. Para a glória do Senhor. Muito obrigado. Vem aqui na frente que eu vou orar por você. Amor.